unindo as freguesias em concurso de esplendor. Ele disse que esse evento foi feito pra você desde 1993. Algum Diniz, alguém dizia, hoje é de velas, mas ainda não havia as missas ou de velas. Não havia super miss, nem miss ainda existia. Além de miss de ou de velas, a miss da freguesia. O Eduardo Souza foi um grande criador, unindo as freguesias em concurso de esplendor. Ele disse que esse evento foi feito pra vocês desde 1993. Aldo Diniz, alguém dizia, tô cheio de velas, mas ainda não havia as missas ou de velas. Não havia super miss, nem miss rainha existia. Além de miss e de velas, a missa freguesia. Aldo Diniz, alguém dizia, tô cheio de velas, mas ainda não havia as missas ou de velas. Não havia super miss, nem miss rainha existia. Além de miss e de velas, a missa freguesia. Aldo Diniz, alguém dizia, obrigado.